Eu quero te ajudar, pô. Quero que eles vejam aqui agora. Claro, já pedimos, tá vindo, ó. Tá vindo. Tô sem arma, pô. Fica calmo. Só uma perguntinha. Ninguém quer te prejudicar. Fala com o Isbel. Ela é inocente. Você não é louco. Espera só um pouquinho. Três vezes. Você não é louco. Mais uma! Você não é louco. Eu sou culpado de algum crime? Não, nenhum crime. Fica calmo. Vocês ouviram? Nenhum. Vocês ouviram? Tá filmado. Tá filmado isso aí? Tá. Tá. Ele tinha uma passagem por violência doméstica em desfavor da sua ex-mulher. Ele tinha alguma briga por guarda de filho? Ele estava respondendo um processo crime. O senhor acredita que ele tem algum problema mental? Aí só o psiquiatra que vai poder fazer essa análise. Ele está respondendo a tentativa de homicídio, o crime de explosão e a resistência. Ele confessou a prática do delito e realmente ele aparenta ter algum transtorno mental, apesar que só o médico legista que vai fazer análise. Por enquanto, aparentemente foi uma vingança contra a sua ex-mulher.